Fala galera, bom dia, saudações rubro-negras, isso aqui é Flamengo. Muito bem-vindos ao canal Paparazzo Rubro-Negro. Você que está chegando aqui, eu convido a seguir, curtir e compartilhar em todas as plataformas. Você que está no YouTube, convido a se inscrever aqui embaixo, acionar a notificação no sininho, deixar aquele like maroto no vídeo. Bem, a informação que a gente tem exclusiva é que o Flamengo aceita vender o Wesley por um valor alto, acima de 30 milhões de euros. O Flamengo não aceita menos de 30 milhões de euros no Wesley. Foi o que foi passado para a gente, né? Eu ontem, inclusive, conversei com o empresário do Wesley. Um deles, né, eles estavam todos juntos, né, curtindo a folga. O Wesley tem, o Flamengo ganhou 2 dias de folga. Liguei para o Marcos Marinho, que é meu amigo, mas estava lá ele com o Guilherme Siqueira, com o Sávio, com os outros ali que representam a empresa que cuida do Wesley. Eles estavam passeando de barco, estavam curtindo o dia de folga lá do Wesley. E aí eu mandei até um abraço para o Wesley, falei que no Donos da Bola, falei que já ele vai ser convocado para a seleção brasileira, é o que está faltando para a seleção do Dorival. E falamos ali, né, rapidamente, falei que o Wesley estava merecendo ali uma oportunidade na seleção e tudo mais. E o Wesley ficou até feliz com o meu comentário. E logo depois, né, eu vi essa informação que saiu aí. Inclusive, a gente também tem uma informação que saiu do Lohan, né? Não só do Wesley, mas como do Lohan. Os jogadores da base do Flamengo aí estão ganhando destaque na Europa. Mas aí eu conversei com um dirigente rubro-negro sobre essa possível proposta de 140 milhões de reais, né, do 20 mais 3 milhões de euros do Textor. O que ele me passou não chegou nada para a gente, nem mesmo o interesse do Textor para levar ele para o Lyon ou para o Crystal Palace. Não chegou, isso aí é notícia que, né, se chegou para... que é informação que o jornalista pode ter recebido, mas para a gente mesmo não chegou nada. E o Flamengo vai levar em consideração, sim, o fato do interesse ser o John Textor. O Flamengo não vai, né, facilitar uma venda. Essa foi, ó, abre aspas aí para o dirigente que conversou em off comigo, mas abre aspas aí. O Flamengo não vai facilitar a saída de jogador nenhum para dono de SAF de clube rival brasileiro. Ele pode ser, tá interessado em levar para o Lyon ou para o Crystal Palace, mas se ele tem participação num clube no Brasil, o Flamengo vai tomar cuidado de não negociar jogadores para esse dirigente, imaginando, né, para esse empresário, imaginando que ele possa colocar ali no seu rival. Então o Flamengo vai avaliar isso sim e não aceita valor, né, baixo pelo Wesley. O Flamengo não vai aceitar vender ele por menos de 30 milhões de euros, entende que o jogador valorizou demais, né, desde aquela última proposta que ele sairia para o Atalanta, pô, valor altíssimo, não lembro agora, mas era perto de 20 milhões de euros. Flamengo não aceitou, Flamengo demorou a entregar a documentação, eles voltaram atrás, né, e acabou não vendendo. O Flamengo hoje tem o Wesley mais valorizado aí, né, beirando uma oportunidade aí de seleção brasileira. Então essa foi a informação do Wesley, que o Flamengo vai avaliar todos os envolvidos para não cometer, agora com essa questão toda de SAF, não vai vender para uma SAF que tenha participação em clube brasileiro, vai evitar, a não ser que seja um valor muito alto, né, que valha realmente a pena. O novo técnico do Manchester United, o Ruben Amorim, está planejando, segundo o Ekren Konor, que é jornalista também esportivo, internacional, está planejando trazer o brasileiro Lohan, de 18 anos, do Flamengo. Ele fala trazer porque ele está escrevendo de lá, de 18 anos, do Flamengo, para o seu time. Amorim está em negociações com a diretoria para garantir a transferência de Lohan em janeiro e espera que o Flamengo aceite um acordo menor do que a cláusula de liberação. Óbvio. Não vai vender pela cláusula, né? Vai ser mais baixo. Amorim também está considerando um acordo de troca envolvendo o Antony. Antony, que foi transferido do Ajax na temporada passada, não conseguiu atender as expectativas em Old Trafford. Amorim planeja cobrir uma parte significativa do salário de Antony como parte do acordo. Olha aí. Essa informação é nova. O Arsenal está de olho em Lohan devido ao seu talento, tá? Manchester City
candidato ao título, também está avaliando a transferência de Lohan. Então, Arsenal e Manchester City também estariam na parada. Real Madrid também mantém os olhares em Lohan, na sua lista ali também, né, de contratações, devido às suas habilidades. O Barcelona também está considerando a transferência de Lohan. Então, ó, Arsenal, Manchester City, Real Madrid, Barcelona, correndo por fora, Manchester United, mais direcionado a fechar, né, a tentar contratar o Lohan. Olheiros de clubes internacionais têm observado o Lohan nas partidas contra Atlético Mineiro e Cruzeiro, de olho no desempenho do jovem jogador. Eu falei, inclusive, de gente que estava vindo assistir os jogos do Lohan, isso durante a temporada, né? Flamengo estabeleceu uma cláusula de rescisão de 50 milhões para Lohan. No entanto, euros, tá? A gente está falando de cerca de 300 e poucos milhões de euros. De reais, 50 milhões de euros, cerca de 300 e poucos milhões de reais. Na janela de transferências de janeiro, o Flamengo está aberto a negociar um acordo menor que esse valor, óbvio, a gente está falando de 20 a 30 milhões de euros ali, que já seria um valor aí estratosférico, né? Eu acredito que o Flamengo, sim, possa negociar, tá, o Lohan no final da temporada. O Wesley, eu espero que o Flamengo consiga segurar. Eu espero que o Flamengo consiga segurar. De repente, pode ser que o Flamengo eu espero que o Flamengo consiga, de repente, negociar outros jogadores. Tem o Fabrício Bruno, que eu gosto muito. Não entendo por que dessa vontade de vender o Fabrício Bruno também. Alguns torcedores falam, não, vende, valor alto, vende. Mas vai ter que repor na zaga também. Então, o Flamengo vai ter que manter mais um aninho o Davi Luiz. Vai ter que se preparar para não... com essas perdas, né? Vai vender o Lohan? Vai vender o Fabrício Bruno? Agora segura o Wesley. Então é isso. Convido você a seguir, curtir, compartilhar em todas as plataformas. Você que está no YouTube, convido a se inscrever aqui embaixo, acionar a notificação no sininho, deixar aquele like maroto no vídeo. Nossos patrocinadores estão aí no comentário fixado, né? A Sunset Controle de Pragas, Mais Cabelo, né? Estão todos aí. Agradecer demais aí nossos patrocinadores. Tamo junto. Saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Valeu!